you have to think, why not think big? Back off, pigeon! This is my bridge, and I don't suffer fools on it. The enormous, unusually red troll looms over you with his fists clenched threateningly. His expression is stern, yet you can see the tiniest twinkle in his intelligent eyes. Didn't hear me the first time, parrot. If you won't pay, you can't stay. Beleza, amigão. A trilha de sangue tá indo pra... pra cá, na real, não é pra, pra ponte. Você tem uma porrada aqui, mano. Vê se eu consigo. Back off, pig. The enormous. É meu título de matador de trolls. Você viu que você não tem o costume de receber insultos de pedras falantes. Is that right, turtle dove? Isso aqui é brabo, tá? Maybe you prefer taking beatings, that more your style? Talvez. Level 18, velho. Tem fraqueza de fogo muito alta, velho. Pega lá, porque eu vou apanhar feio, mano. Keep it up, puny flipbag. Your blows mean nothing to me. Nossa, 1600 um tapa, velho. E ainda tem Fortify. Tá certo. Deixa ele pegando fogo, as minhas magias tá dando de fogo, mas não deixa o cara pegando fogo. Aí vai ser um pouquinho difícil mesmo. Não ajuda muito. Errei, meu. Talvez eu esteja, mas vamos ver. Demônio derrubado, petrificado, decompondo, envenenado. Aterrorizado não. Se não tiver um jeito de tirar esse sand troll dele ali, vai dar um problema. Eu acho que o bicho consegue. Aí. Aí ele para de se curar por um tempo. E a gente pode. Eu vou guardar o molotov para quando passar o efeito.
não vai atacar ninguém porque ele tá aterrorizado nesse turno. Se eu tirar a armadura física dele, posso atrofiar ele e ele não consegue fazer ataque físico. Meteu o pé, foda-se. Tem muita armadura pra tirar. Esse aqui bugou aonde? Não, pô, tá aqui, ó. Essa ponte umas 8 vezes? Normal, mano. Essa porra é doida. Tomei. Tá que pariu, tô vivo. Vai tá queimando por 2 turnos. Puta, meu negócio de ficar invisível tá em cooldown. Esse aqui não tira derrubado, né? Foi hit kill, que eu tava com o talento de reduzir, de ter chance de voltar dos mortos. Mas foi hit kill sim. Será que esse meu negócio pega nele? Porque ele é petrificado. Mas ele é imune ao petrificado dessa classe, porque é diferente. Tá, ele é imune também. Só pra saber. Tem um jeito de assustar ele se eu precisar. Usa salto umbral. Deve ter provocado ele. Talvez atrofiado pegue. Ou ele é imune atrofiada. Não. Fica de boa, hein, amigão. Caralho. Pegou o Spellcaster, mano.
simplesmente. Beast vai ser impossível isso aqui. Deixa ele pegando fogo de novo. O silenciado ele já tá. Fera. Tá, ele tá pegando fogo mais um turno ainda, então dá pra dar uns bombardeios de skill de novo. Ele ainda está silenciado por algum motivo, acho que é por causa da maldição do totem aqui. Então... chegando lá essa bagaça. Eu prefiro que ele mata no cachorro, porque eu poderia deixar o cachorro invisível, mas é melhor não. Ele tá pegando fogo. Eu sou obrigado, né? Como é que eu vou ganhar o título de matador de trolls se eu não tiver morto? Você pode soltar isso aqui. Tá, menos que dê crítico. É, aí... infelizmente, né, não deu pra dar o hit kill, mas tá bom. De prima. ...161 de armadura mágica. Esse é muito bom, velho. Da víbora. T
Teia de troll. Caramba, preguiça desse aqui, mano. Deve ser alguma coisa ensinando a bater em troll. Mata aí. Tá aqui, ó. A todos que duvidaram. De prima. Ele tinha 10k de vida e eu tinha um sonho, mano. Não lembro desse lugar. Ah, você quer a Haragi que eu tô procurando? Vixe, tem um monte de sapo ali, mano. Só existe uma estratégia válida nesse tipo de situação aqui, velho. E é a famosa Leroy Jenkins. Então... Leroy Jenkins! Todos eles estão olhando pro outro lado. Puta que pariu. Decidi que eu esconder a Sibylle. É, já foi. É, no caso, quando você não tem Fireball, você se torna Fireball, que é o que eu fiz aqui, basicamente. Era pra ter feito ação antes. Agora já foi. Tinha que ter feito ação dos dois antes ali, fiz bosta. É porque eu tava no meu turno. É, mas contra o dragão de fogo realmente não tem como. Vai comer a Fireball. Que zona. Vai ajudar muito a soltar isso daqui agora. É, dessa aqui, dessa campanha que eu tô jogando toda só que pode, mano.
Mas os NPCs também conseguem acessar as magias do mod, então torna os combates bem imprevisíveis. Porque eu não conheço todas as magias dos mods, né? Então eu acabo pegando um monte de surpresa aqui. É, foi pro outro lado. Acertou inimigos aqui? Aparentemente não. Vou jogar pra cá, acertando esses quatro aqui, inclusive o Beast. Aí solta um Starfall. Vem aqui. Deixa eu jogar, mano. Aí. XP, XP, vambora. Caraca, o bicho só fica sendo atordoado, né? Matou esse cara, velho. Agora sim. Péssima ideia ter saído de perto do Berserk, amigo. Você só virou um alvo agora. Morreu também. Morreu.
a boca esquiva do caralho. Para surpresa de zero pessoas, o bicho está atordoado de novo. Simplesmente é uma máquina de atordoamento. Só digo que é tenso. Obrigado pelo aviso. Meu senhor, quem é o senhor dessa belezinha? Acho que vou trocar uma ideia primeiro, vai. Ei, amigão. Please, Lord. Spare me, spare me. It is too much. I hurt too much. You cannot come here. I'm not done. I. The creature suddenly holds itself around the ears, as though seized by a great pain. Several flapping jaws open and close over a single many-fanged maw, like a taxidermist's experiment. Preparar a arma. Você não vai dar as posses para essa monstruosidade. Agora eu tô um monte de lobinho, velho. Beleza, o tapa do bicho derruba, velho. Caralho, tudo isso de ação, velho. Calma aí, mano. Deixa pros outros. Morreu de susto. Morreu fodamente de susto. Temos aí um stack de buffs.
Caralho, esse lobo é muito bravo, mano. Ah, beleza, eu acerto os três. Aí fica fácil, né? Aí realmente. Gostoso, hein? Se fosse matar algum com essa magia aqui, ia ser bom pra eu poder soltar duas skills. Mas talvez dê pra pular aqui. Aí vai sobrar um ponto. Com esse um ponto, eu posso soltar o grito. Mas a luz acho que vai morrer de qualquer jeito. Se bem que não. Quem vai jogar agora é o Scope 60, né? Vou soltar esse aqui, meu tornadinho. Subidão. Dá pra me curar. Então vou fazer o seguinte: Mind Play e silenciar. Deixa eu ver isso lá em cima. Bom, foi divertido, né, abominação? Mas eu matei um troll pra morrer pra você, né, mano? Pelo amor de Deus. Dois tordoados aqui. Vou gastar esse aqui ainda não, vou soltar um golpe devastador. Vem em mim. Vem em mim, vem em mim. Aí doeu. Né?
Corre não, cara. Estamos tão perto de acabar. Abomination Slayer, apenas. Quando até que a última morrer, algo deu ou muito certo ou muito errado. Cara, deu muito certo, pô. Sinceramente, o MPT não tem tanto. Essa classe aqui ela é muito papel, se você deixar. Então, mas ela já tem roubo de vida. Tem uma magia lá, Bloodlust. Mas eu não gostei muito não. Ancient altar to the Seven stands alone before you. Faint, comforting heat emanating from the stones themselves calls you forward. Eu não vou orar pra essa porra não, mano. Essa espada é um lixo. Day to you. Bom dia, mamãe. Hello, sir. Hello, sir. O que eu entro aí, minha senhora? Meu Deus. Eu acho que eu lembro desse bicho dele. Calma aí, velho. Level 15, muita armadura mágica, pouca armadura física. Deixa eu clicar para examinar. Fraqueza água. Esse bicho real é do jogo, mano. Não é mod não. O que a gente faz com isso aqui, né? Essa criatura aqui parece muito amigável. Dizer pra ela mandar ver. Manda aí, mano. A fireball dela já quase me matou. Rapaz, esse aqui ainda não, mano. Ela jogou uma fireball e quase morri. Esse monte de totem também. Essa aqui eu vou arregar, gente. I see a cage. And there's something in it. In the near distance, you see a man. Though shadows obscure his features. A faint, guttural chittering emanates from a cage before him. This is him. He can help me. He can.
Losa's eyes suddenly fill with inky blackness. Gray veins appear beneath her skin. Walk away. She shakes her head. Her color returns to normal. I'm running out of time. I think that man is Jahan, the demonologist. I need to talk to him. She throws up a salute and laughs low, but worry sparkles behind her eyes. She walks towards the mysterious figure, who turns towards her with narrowed eyes. Keep your distance. I recognize that particular shade of darkness in your eyes. Why do you seek me? You're Jahan, the demonologist. I heard you could help me. Please, I must be free of it. Jahan stands back from her, his body tense. He stares into her eyes a long while, saying nothing. I've heard about you, Losa. You're the amalgam too hideous to contemplate. One who has a demon coiled around her god-woken heart. Its grip grows stronger by the hour. Its voice and yours become ever more indistinguishable until, ultimately, it's your voice no longer. But not just yet. He walks toward her. They talk in low tones. Jahan's face is vivid, insistent. Losa's is set in a determined frown. Do as I say, Losa. Hurry now. It won't be long. They shake hands, Jahan clasping Losa's hand in both of his. You'll see. I'll be back before you know it. The Advocate doesn't stand a chance. Losa turns to you. So, we have a job. It's like this. Jahan can help us. He can teach us how to control more source, just like that. All we need to do is a little favor for him. There's a place to the north called Blood Moon Island. I guess it's been more or less lost to a demonic presence for some time now. There's a fellow there, goes by the Advocate, and our new pal Jahan would like to see him taken care of. We take care of that, and Jahan helps us control more source. And after that, he may even be able to help exorcise what ails me. Sound good? Of course it does. She turns away before you have time to answer. Excuse me. You travel with Losa, do you not? We need to have a word, you and I. I suppose I don't have to tell you her condition is rather dire. Dizer que você certamente entende a gravidade da situação é mais uma razão para ajudá-la a se livrar quanto antes daquele demônio. Fast. Most certainly being the operative word. The thing inside her is voracious. It's a testament to her strength that it hasn't long since consumed her whole. Perhaps that's because she's godwoken, just like you are. The fact that she's godwoken is what's saving her, but may also be the very thing that spells the world's doom. Do heed me when I say that under no circumstance must she be allowed to ascend to divinity. The demon, not she, would be a god. It would bring about the end of time and space and all creation as we know it. Tá aí um final de Divinity que eu não vi ainda, se dá pra fazer. Deixar só a luz e acender a divindade. Eu não vi se dá pra fazer isso. Porque eu lembro que eu fiz uns três finais da outra vez que eu joguei, mas... esse aqui eu não tentei, mas porque eu já tinha terminado a saída dela. I say this to prepare you for the worst. I say this to prepare you for the kill may come to pass. You must be ready to be the death of Losa. Should she come close to ascension, you may not hesitate. Stand ready to end her, even if it breaks your heart. Beleza. Then practice the moment in your mind, for hesitation will mean annihilation. There may be more I can do for you. Come find me if you are interested in growing the source inside you. You may find that new strength will soon become essential. Beleza, amigão.
Vai ter outro troll, né? Esse troll é bem menorzinho. Quackus. Hello there. A fine day it is. And the finest day for a wee saunter through the trees it is too. Not even any Voidwoken left to spoil it. Já que você conheceu o Dr. recentemente, um tal de Grog. Isn't a healthy business environment just wonderful? Grog and his pathetic bridge give me just the little kick of competition I need to improve my service. And increase my prices. Marge bats his eyelashes at you. You can't quite tell whether he's serious or not. Que deselegante dizer que Grog está morto. Oh, how sad. His eyes light up with an avaricious little gleam, and he rubs his enormous hands together. I suppose I can franchise out my bridge trolling system to an apprentice now. A sentir isso fazendo um gesto de que você seguirá para atravessar a ponte. Whoa, not so fast. I do try to be nice about it and all that. But this bridge is Marge's business. Since it is such a fine day, I can let you pass at a discount if you entertain me with tales of valiant Voidwoken battle. Otherwise, full price. Tá, cadê a opção? Eu quero bater nele. Think all you like, but please do your thinking elsewhere. Only paying customers get to enjoy the magnificent views from my bridge. Que é poucas ideias, controla. Ah, you again. Got the coin. That'll be the regular toll. Aqui, se precisar pagar, é hora da pancadaria. Oh, that's not so nice. Not so nice at all. Ele não tem o sangue de troll igual o outro. E a fraqueza desse é veneno. Ele é imune queimado. Nossa. Aí temos um problema. Como que a gente tira o imune queimado? Paz. Complicou, meu grande. Mas vai esperar mesmo assim. Temos um problema, amigos. Eu não sei como tirar essa bagacinha dele aqui.
O outro era só tacar fogo. Esse daqui tem que ser tacar alguma coisa de veneno, imagino, né? É isso. Envenenado, ele não responde. O problema é que se eu explodir o fogo... Ah, não, ele fica envenenado, beleza. Esse negócio zoado, vamos. Frasco de veneno serve? Vamos dar favor a arte agora. Atordoado. Era apavorado, mas tá bom. Para você, amigão. Rapaz. Apoio de dano de fogo. Agora acho que tinha, né? É isso. As you suck the smoke deep into your lungs, your vision starts to swim and cloud. There is an intense pounding in your head, and you can feel the world fading. Segurar a fumaça nos pulmões e ignorar a batida na sua cabeça. As the world fades away, you lose all sense of being grounded. You reach out,
but you could feel yourself falling slowly, sinking into the depths of your own soul. Só não é pior que Skyrim. Qualquer um pouco que você fala te dá uma quest. Se pá até pedra te dá quest, com certeza. Fala aí, Duna, sangue bom. As you approach, Duna greets you with outstretched arms, though his face is marred by a pained grimace. My, my, how you positively brim with sauce. No wonder after all the adventures you have had, all the things you've had to do. Ignoraram as expressões de dor dele e iniciaram um épico elaborado sobre suas conquistas. You tell of your adventures with the flair of a father at his child's bedside. You should... A sudden shudder jolts through his body so violently that he drops to his knees, stunned into silence. Abençoá-lo, pronunciar o feitiço imediatamente. Sauce washes over him, a wave over a single flame, but unlike last time, it seems to have precious little effect. An ancient curse escapes from his lips, spoken so forcefully that for a brief moment, all light recedes into the webs of darkness. Pediu para ele contar a verdade, ele está morrendo? I refuse to entertain the possibility. Yes, the void is stronger than ever. But so are you. I can sense the expanse of source inside you. You are ready to learn the spell I've yearned to teach you. The spell you will need when we reach the Well of Ascension. Mano, não consegui assistir nem o primeiro Duna ainda, velho. Eu tentei, mas eu peguei para assistir tipo meia-noite. Aí deu 20 minutos de filme e eu dormi. Mas é porque eu tava morrendo de sono, não é porque o filme é chato, não tinha acontecido nada no filme. I have given you eyes that see the source. Now I will give you the teeth to take it. Do you spot it? And you notice for the first time two vampire-like fangs glistening beneath his upper lip. A gulf of magic envelops you, and you feel a sudden insatiable hunger for source. Go on, I am here for you. Give in to your hunger. Não vê a hora de começar, dizer que você sente poder e fome ao mesmo tempo. Yes, relish in your lust for power, just like a god should. Go on, devour me. Você que pediu. Though your spell tore through him like a spear through flesh. Duna looks grimly happy, if haggard. You speak the spell with brash ferocity, like I knew you would, my champion. Dizer que a fome que ele provocou não sacia, que parece estar ficando ainda mais intensa. Of course. Do you still not see? Do you still not realize there will never be abatement? Let me tell you the one truth about what it means to be a god. It is to be the lion in a world of lambs. It is about power. And power is not given. It is taken. With your all-seeing eyes and your all-consuming teeth. You can see the souls of the dead. And now you can feed from them to your hungry heart's content. So feed. For you will starve until you finally drink from the wellspring. The Well of Ascension's source flow will then swell within you. Tá. Dizer que no que diz respeito à alimentação, você está à altura do trabalho. No. Your soul must grow bigger still. Your inner self become a vaster expanse so that it may house divinity. There are more masters of the source, more aspects of the source to learn. The hunt continues. Just you hurry. You seem different. Tell me, what have you learned? Or has the smoke simply addled your mind beyond repair? Será que você aprendeu a drenar a essência das criaturas? Vampirism? As if killing a creature weren't enough, you should utterly destroy its soul too. A dark skill, but certainly useful. The Meister slumps back in her chair, closing her eyes. Her breathing is shallow and ragged. Very well then. But as you lack the glowing eyes of the divine, or the purpose of one soon to be divine, I trust you need more source. You need another master of source, naturally.
I just pray the list you stole from the Magisters was long enough. Tranquilo, senhora. The spirit of an elegant elven woman. You can see me. A god woken in my presence. You honor me. Quero que ela saiba sobre o vampirismo de essência. Vampirism. It is as twisted and cruel as the legends say. But these vampires suck no blood, only source. To consume a being's source is to consume their memories, their loves, their essence, all the echoes of themselves gone. It is worse than death. It is oblivion. I am the master's apprentice. I study under her, but I do not learn. I hear tales of the ritual, of what lies beyond. Such wonders, such powers. I decide to pursue them myself. Meister tells me it cannot happen, that I am not God-woken. But in my heart, I know I'm special. I try. I burn the root. I breathe the smoke, and it burns me back. No air fills my lungs, only fire. When the darkness falls, I cannot cry out. I leave my life behind with a shameful whimper. Por que ela se arriscou sem saber dos perigos? The spirit looks at you regretfully. It is hard to hear of such power and not covet it for yourself. I lie to myself and convince myself that I am special, but I am not special. I am dead. Deixa eu mostrar para você que é poder de verdade. What? No! Please! The spirit of the apprentice vanishes, her final shriek of terror cut short. Reduz essa sua insignificância patética. Eu acho que agora posso virar Super Saiyajin. Até a posição, Super Saiyajin, viu? Com licença. A white magister looms over three magic levels do meu, hein? Captives clad in the dark shroud of the black ring. He slaps them in the face stingingly hard, one at a time, clearly relishing his power. You served us well. Like good slaves, like little lapdogs. But we never forgot, never, that you are the enemy. Suddenly noticing your arrival, the Magister frowns and reddens. He steps back and takes hold of his weapon. You're not Magister Gremory, and your presence is most unwelcome. Now you're getting the idea. He whistles up his silent watchers and advances upon you, deadly intent darkening his expression. Bora lá. Caralho, o organizador de massa, velho. Aí é foda. Tem como eu tirar isso dele? Senão eu vou matar os caras ali, velho. Poderia servir para interrogação. Estou imóvel. É foda. You lot have outlived your usefulness.
Mind Control nele. Ele ainda vai ter os grilhões. Eu não posso cancelar os grilhões dando Mind Control, será? É bom esperar ele especificar primeiro, né? Não sei se tem como salvar aqueles caras ali, mas não achei um jeito de cancelar os grilhões. Difícil, hein? Prepare-se, toca caminho para assumir comando das nossas escavações. Nossa Tamadares encontrou o que procuramos e por isso o Anel Sombrio serviu seu propósito. Nós não precisamos mais deles vivos, espero que vocês tomem as providências para eliminar esse assunto específico. Estarei lá antes que imagine. Tá. Esse arco é um pouquinho melhor do que você está usando. E essa calça com certeza é melhor do que você está usando. From public gaze. Perhaps the dead flesh still holds secrets. Tem um segredo que vale a pena ser escutado, né? Com certeza. Lembrei que eu terminei de olhar essa caverna aqui. Que eu já fiz. E a gente tá doidão lá. Vou voltar pra aqueles elfos também depois.
Meu Deus. Os lugares que eu me meto, velho. Pra ver como é que é essa skill. Bonitinho. Eu fiquei imune a um monte de coisa. That other relic I found. I wonder if it has a similar effect. Illegal. Preciso que relic esse cara tá falando. Faintly pulsating in time with the beat of your heart. You feel it drawing you closer, yearning for your touch, hungering for your source. Aproximar-se e colocar as palmas das mãos sobre as relíquias, sobre a pedra. As your palms press into the warm stone, you feel the depths of your being crack open. Your power flows from you into the relic. Yet a reverse current flows back into you with a new power. The stone warms and warms until it is suddenly too hot to touch, forcing you to remove your hands and step back. Eternal armor could be very useful. Very useful.